Meu nome é Rodrigo Ribeiro, sou nascido aqui em São José e sempre gostei de cozinhar. Então, já desde pequeno, o primeiro bolo que eu fiz eu tinha 6 anos. Então, saiu uma porcaria, mas eu acho que depois disso foi evoluindo, graças a Deus. Rodrigo, você é um pouco fora da linha do pessoal da roça que eu costumo registrar, né? Mas você me contou uma história de uma receita, né, que teria sido sua bisavó que passou para sua avó, para sua mãe e chegou até você, É, é a isso? tataravó. Na verdade, assim, Tataravó. tataravó, a avó Maria. E, assim, eu tive muito contato com a minha bisavó. Eu era pequeno, então sempre conversei muito com ela. E por gostar de cozinha, ela sempre falou, a mãe dela é de uma família portuguesa que chegou aqui no Brasil e do começo de 1900, um pouquinho antes, estabeleceu na região de Novo Horizonte. E assim, por mais que tinha uma situação financeira, eles tinham terra, o pai dessa minha tataravó, ele tinha engenho que fazia cachaça, rapadura, mas trabalhava muito, precisava, né, os filhos trabalhar. E ela era quitandeira lá no interior. Então, algumas localidades não sabem o que é quitandeira, é o que chamam de quitute, essas coisas. Então, em Minas e algumas regiões de São Paulo, essas pessoas que nas demais regiões do Brasil é chamada de quituteira, lá é chamado de quitanda, que é uma palavra que vem de um dialeto africano que depois foi adaptado ao, era o nome do tabuleiro e depois passou a designar as preparações, os biscoitos, os doces que eram feitos. Tá certo. E o que que nós vamos fazer hoje, Rodrigo? Então, hoje vamos fazer uma broa de fubá com amendoim e batata doce. Então, essa é uma coisa assim que antigamente tinha que render as coisas. Por mais que tinha fartura de fubá, plantava o milho, colhia, moía, mas sempre teve essa ideia de agregar batata doce, amendoim, não só pelo sabor, mas também para render a preparação. E era porque eu devia ter isso em abundância na época, Sim, né? então é que já é uma adaptação que eu fiz. Essa receita, assim, eu não tive ela oralmente. Minha bisavó falou assim: olha, é XYZ. Ela falou superficialmente: ah, minha mãe escaldava o fubá e uma coisa, só fazia com fubá, não tinha farinha. Farinha era muito cara, era um artigo de luxo, assim, tremendo. Então fazia só com fubá. Então eu já fui adaptando, porque hoje em dia a questão do paladar muda muito. Então se eu fizer como fazia 120 anos atrás, já o pessoal não vai gostar. Então coloca um pouco uma parte de farinha para ficar mais macio, mais leve a preparação. Farinha de trigo, você fala, Farinha de né? trigo, farinha de trigo. Ô Rodrigo, eu entendi mal ou você me falou que a receita originalmente em Portugal era diferente e foi adaptada para ingredientes Não, brasileiros? então, a questão assim, broa no Brasil e broa em Portugal, na Espanha, ela tem uma conotação diferente, que a broa lá também na Europa, na Ibéria, foi adaptada com os ingredientes principalmente do Novo Mundo, que era o milho, que foi para lá depois da descoberta, batata, inhame e tal, mas lá tem essa conotação de pão mesmo, ela substitui o pão em algumas regiões no norte de Portugal. Já no Brasil, ela é uma coisa para se comer, uma quitanda, é para fazer uma merenda, ela não ganhou esse status de pão, mas é muito presente, principalmente nessa região sudeste, Minas, São Paulo, Paraná também tem, cada um adaptando. E chegando aqui, ela foi sendo feita com o que tinha disponível. Então, o pão que a família comia lá em Portugal de trigo, aqui não tinha trigo, passaram a fazer broa. Broa de fubá. O inhame, o cará, a abóbora, o amendoim, tudo isso foi sendo adaptado de acordo com o que tinha disponível aqui. Tá certo. Então nós vamos começar fazendo uma broa de Isso, broa de fubá. fubá. E aí, cada um coloca o que quer. Por exemplo, o que eu lembro mais que a minha tataravó, a minha bisavó falava, que a mãe dela fazia com cará. Então, até uma coisa que quem hoje em dia tem intolerância a glúten pode, quiser substituir a farinha, fazer só com o fubá,
é usar o cará. Escalda esse cará, usa a mesma proporção de que eu vou dar na receita de batata doce, mas rala esse cará, adiciona um pouco de água quente e bate ele para virar, ele vira uma gosma, uma espuma. E substitui no lugar, não põe farinha. Então já é um prato adaptável para os dias de hoje, né? Para quem não come glúten. Com certeza, fica muito bacana também. Mas eu coloco a farinha por causa disso. Às vezes você tem uma encomenda, o pessoal quer, até na própria família, então para ficar mais leve, mais assim, para o paladar palatável para hoje em dia, coloca a farinha. Tá. Você quer dar os ingredientes e quantidades agora ou você vai falando a medida? Não, pode ser. Eu faço tudo. Então, é isso aí, eu fui testando receita, porque não tinha assim, uma forma fixa de fazer, não tinha quantidade, minha mãe escaldava o fubá, colocava o açúcar, então era tudo no olho. Então joga um pouco de ingrediente fora que você vai testando, aí eu cheguei numa forma. Eu faço em medida, em peso, em grama, e eu converti algumas coisas em copos. No tá caso, certo. Esse copo aqui, eu acho que é 200 ml. Esse copo deve pode ter... usar o de requeijão. De requeijão, requeijão um vai pouquinho dar mais que 200, eu acho. Então, no caso, é meio quilo de fubá. Meio quilo de fubá. 250 de farinha de trigo. 350 de açúcar. Eu uso o açúcar mascavo. Então, quando ela falava da receita dela, ela fazia com rapadura. Então, para aproximar esse sabor, porque, por exemplo, quem comeu essa comida há 80 anos atrás e hoje em dia comer, não vai ser o mesmo sabor, porque o fubá é diferente, não é a rapadura, não, a qualidade do produto muda muito. Então, a gente tenta aproximar aquele sabor. Eu falo que é aquele sabor antigo, que original, remete à lembrança de infância, tudo. Então eu uso o açúcar mascavo, mas pode usar o açúcar branco ou meio a meio. Ou pode usar uma rapadura ralada. Ah, aí fica caprichado, aí fica bom. São 350 gramas, deu dois copos desse cheio de açúcar. Dois copos desse de açúcar. É, mas o açúcar mascavo esse não está muito úmido, ele não é tão denso. Então, se for do açúcar branco, coloca um pouquinho menos de coloca açúcar. Coloca menos porque ele ocupa. Uns dois dedos. Tá. 200 gramas de batata doce, que foi... Cozinhei, amassei, mas eu cozinhei no vapor para não ficar muita água. Tá certo. O amendoim. Amendoim ralado. Torrei ele. Nossa, esqueci, torrou bem, esqueci, né? Um pouquinho no forno, na verdade. Ele mas tá eu acho que ele fica mais saboroso assim. Tá. E aí é meio que a gosto. Você pode colocar no mínimo um meio copo, mas eu gosto com bastante. Acho que o sabor fica bem interessante, a combinação toda. E óleo é meia xícara. Fermento e bicarbonato, há quem coloca só o fermento em pó, mas eu acho bom para o bicarbonato, ele potencializa um pouco. Coloca os dois, então? Eu divido a quantidade, coloco o bicarbonato e fermento. Você não falou a quantidade do fermento? É uma colher de chá, de cada, de bicarbonato e outra de uma fermento. De um pouquinho fermento. Então, né? Uma não é muito, senão fica também, ele até escurece muito, né, o bicarbonato. Tá. Uma pitada de sal e só. Ok. Então vamos começar. Vamos começar? Bom, você já separou todas as quantidades já, né? Então já facilitou. Foi bem na Maria Braga. Então o ovo ele tá meio grande. Ah, gente, você não falou do ovo, falou? Ou eu que não prestei atenção? Três ovos. É. Mas aí vamos pôr a receita, é que a gente anima muito, hein? É. Esquecendo. Três ovos, três preferência ovos. Caipira, né? O Chico gosta. Com certeza, eu acho que todo mundo. Eu tinha até ontem, aí usei. Três ovos inteiros, esses estão bem grandes, pode ser que a massa fique um pouquinho amolecida já, um pouquinho mais mole, mas isso conserta. O açúcar, aí no caso é só o mascavo, pode colocar o branco misturado, mas eu prefiro... Teve um erro técnico aqui, pode ir lá buscar. Uma pitadinha de sal, todo doce um pouquinho de sal, isso é dica da bisa mesmo, que não fica aquele doce aguado, ele realça bem o sabor da preparação. Bom, essa pitadinha foi meio colherinha de café. É, eu gosto um pouquinho mais, principalmente pelo amendoim torrado, eu acho que dá um contraste legal. Mas não exagerar também, né? Colocar um pouco de... uma colher de sopa de óleo. Então, óleo de sal. Meio copo? Meio copo, não é muito. Então, antigamente usava gordura animal, ou gordura suína, manteiga, a nata do leite, e hoje a gente pode substituir também. E você prefere o óleo do que a manteiga?
Geralmente sim. Porque hoje em dia, eu falei, tem muita assim, as pessoas têm intolerância a glúten, a lactose, é isso e aquilo. Então eu prefiro fazer, que sempre tem um. Eu tenho clientes que tem esse tipo de problema e preferem esse produto. Então aí eu já consolidei, faço só assim. Isso daqui não tem segredo, não precisa bater muito, é só misturar com a colher. Uma agregada. Tem quem faça com batedeira, mas é desnecessário. Uhum. Opa, caiu fora. Você misturou o óleo, o ovo e o açúcar. E o açúcar e a pitada de sal agora. E o sal, é verdade. Agora de uma vez tudo, ó. A batata doce, essa batata doce só foi cozida e amassada. Então, quando eu te passei a receita, eu falei que era com abóbora, né? Aí eu fui, achei a abóbora, tava muito cara e feia, branca, guarda, falei, não. Não, é a batata doce. Tinha uma batata doce bem velada aqui, você sabe o que é velar a batata? Não, o que colhe que é? Colhe ela, os antigos faziam, escolhia a batata e deixava no sol, secando assim, mais de mês até. Chegava o ponto de sair um melado preto dela assim, então ela ficava mais doce. Então aqui a batata, o amendoim. E por último você vai colocar as farinhas, né? Isso. E o fermento. Então o fermento já pode pôr até agora para dar uma escura bem para mim, que é problema de empelotar. Ô Rodrigo, fala uma coisa, você que fez curso de gastronomia, como é que é essa história do fermento? Uma vez que você já colocou ele na massa, você tem que levar ele logo para o forno ou dá para esperar? Eu acho que depende muito, assim, por exemplo, vamos dizer tecnicamente falando, bolo, um pão de ló, é o ideal você já pôr o fermento, você não vai trabalhar muito ele. Mas já pôr para assar, porque o bolo em si ele tem uma estrutura diferente. Por exemplo, um pão de ló, você bate a clara em neve. Então se você pôr o fermento e deixar esperando ali, não é nem tanto pelo fermento, é mais pela estrutura, a aeração que tem tudo. Então o bolo desanda. Mas uma massa dessa já não tem esse perigo. Não, porque ela é pesada essa massa. É uma massa mais compacta. Então, ó, não muito cheia, que vai o bicarbonato. Tá certo. Então, e assim, um hábito que os antigos tinham também foi o bicarbonato primeiro e bater bem ele. Eles falavam que era forte, que ficava potencializando. Eu acho que é potencializar mais ele. Pois é, mas é isso. Tem uma irmã que ela fala justamente isso. É. Que ela coloca o fermento e depois ela bate uns 3 minutos a massa, entendeu? Sim. Na batedeira. E ela diz que fica ótimo, né? Eu nunca testei. Porque eu tenho a impressão que uma vez que você colocou o fermento, ele já começa a atuar, né? É, um bolo sim, seria o caso, um bolo, uma massa assim, mas uma massa mais sólida, mais firme, não, acho que não teria problema. Aí agora de uma vez o fubá e a farinha. A farinha já com um pouquinho mais de cuidado para ver se vai precisar mais ou menos. Então, essa farinha de trigo aí, você deu a quantidade, não, que você colocou? Farinha de trigo é 250. 250, né? 250, meio quilo de fubá, 250. E aí a pessoa trabalha de acordo com a preferência. Eu faço um para meio, fica interessante. Mas se quiser fazer 350 de farinha, meio a meio, 375. Também. 375 dá certo também. Aceita. Não tem. E eu vi que você não colocou toda a farinha de trigo, por quê? Porque às vezes pode estar mais úmido e tal, mas eu acho que aqui vai praticamente tudo. Você vai botar a mão aí alguma hora ou não precisa? Olha... Quer passar pra não. Não é necessário, mas... Hoje que eu falei que não é necessário, ela fica um pouquinho mais firme. Mas ó, você vê, por si só não é uma massa dura, uma massa sólida. Ela é bem consistente, né? É, mas ela gruda bem na mão. É. Por causa principalmente do açúcar. Tá usando o açúcar mascavo. Esse é o ponto dela, não é de desesperar por mais farinha. Ela tem que ficar um pouco mais líquida mesmo, não? Mais úmida, desculpa. Uhum. Não tão dura, senão fica aquela broa muito esfarelada, não dá ela gostoso. Fica grudando na mão mesmo. Fica, é normal dela. Você põe um prato com óleo depois e unta ela. A gente esqueceu de falar, mas essa broa vai ser assada na folha de bananeira, né? Vamos fazer duas versões. Fazer ela mais enrolada, bolinha, e fazer o pau a pique dela. Porque tem que ver, a gente tem que pensar que antigamente as pessoas queriam praticidade até. Então já fazia massa, já apoiava na folha de bananeira, assava e depois era mais fácil de transportar isso aquilo, até em viagem já. Então já estava embalada. Tá embalada, né? Era
Folha de banana, eu vi um comentário bacana esses dias que é o papel alumínio ecológico, né? É que mesmo. A avó, a bisavó usava, não agride o meio ambiente. Aí agora não tem segredo, pode deixar até a massa descansar um pouco, mas isso é meio indiferente. Agora ela já pode ir pro forno, é isso? Já pode, já pode. E o forno precisa estar pré-aquecido ou não? Forno pré-aquecido a 200 graus, mais ou menos, por 20 minutos. Ah, então você já ligou o forno? Já. Esse daqui e o de dentro lá já. Só que eu esqueci de tirar a forma desse daqui. Mas não tem problema. Então pré-aquecido, 200 graus por 20 minutos. É, até mais. Tá. Esse tá até um pouquinho mais que já tô. Não precisa estar mais quente. Mas não exagerar na temperatura, que senão é. Queima. É uma massa muito açúcar, então ela vai dourar rápido e vai ficar meio crua ainda por dentro. Então vou pedir para limpar uma folha de banana. Mas eu quero. Eu vou filmar ela fazendo isso então. Pode fazer então. Eu vou. Se você quiser dar uma pausa, aí ela vai limpando depois perto. Vai limpar a folha de bananeira? É. Então tá bom. Então. Eu vou ajeitar as formas para pôr pra cima. Tira, passa bem. Aqui não, só vai usar a folha. Só a folha. Ah. Ó, eu faço até essa, eu tiro antes. Ah, você. É que assim, essas coisas hoje em dia quem faz é só eu. Ah. Até a avó tá meio aposentada, sabe? Uhum. A avó tá aposentada, minha mãe, muita coisa ela não faz. Se a gente vai usar no fundo da forma pra. Aí você coloca no fundo da forma em vez de. Vou usar papel alumínio, papel. Tá certo. Limpa mais uma aqui, deixa eu ver. Então essa daqui eu vou usar só pra não grudar mesmo. Não é o pau a pique ainda, a broa na folha de bananeira. Isso aí é em vez de untar. É, isso de vez de untar, usar papel, ainda mais tá caro, tudo a crítica. E acaba que assim, ela fica com mais sabor até, não fica. Acaba dando aquele sabor de antigamente que eu brinco sempre. Mas, então, Rodrigo, se a pessoa não tem folha de bananeira, o que, que ela faria? Unta a forma, eu só não aconselho untar a forma porque o óleo queima, né? Ah. Então você pode colocar papel. Aqui, ó, tem até aqui papel manteiga, ó. Pode usar o papel manteiga. Você usa papel manteiga. Papel alumínio. Papel alumínio. Ou unta mesmo, se for o último caso. Mas é ruim que queima muito. Então não tem senhor pra você ver, a massa tá. Ela é firme, mas é. Gruda um pouco, mas não tá precisando nem untar. Só que você faz do tamanho do quê? Uma coxinha pequena? É, pode ser, depende. Tem gente que faz maior, menor, aí depende do tempo, né? Quantidade de gente. É, mas aí tem uma coisa, né? Dependendo se ela for muito grande, ela demora mais pra assar. É, você tem que fazer mais ou menos um padrão. Só que assim, tem que tomar cuidado que ela esparracha na hora de assar. Ela vai dar aquela. Ah, ela esparrama um pouquinho? Um pouco, sim. Então aí eu tomo cuidado, assim, eu poderia colocar três, mas aí gruda muito. Aí eu faço esse sistema. Mas aí cada um age o tamanho da forma. Então tem que ser assim: se faz ela uma massa muito dura, nem pão de queijo, se faz uma massa já muito dura, ele. Depois não fica um resultado legal, fica muito seco, duro, então a broa é a mesma coisa, vai ficar esfarelando. Ela vai rachar e esfarelar. Aí não é aquela broa corajosa que vai sozinha, que você come pura, aí tem que ser com café, leite, porque pra ela ajudar é muito a descer, seca, né? Olha lá, já viu? Falei no começo que não tá grudando muito, mas já tá grudando, né? Já grudou, é porque é bastante açúcar, a batata que dá umidade. Mas aí você limpa a mão ou não precisa? Então, limpa, aí você pode pôr o. Ah, limpa com uma colher. É. Um garfo, tá. Só pra tirar o excesso. É. Não tem muito segredo. E aqui pro forno agora. Pro forno. Tempo mais ou menos? Então, tem que. Cada forno é um forno, não existe muito um padrão. Então, por exemplo, eu falo 180 a 200. No meu é 25 minutos, mas de alguém chega a 40. Então o segredo é sempre você ir olhando no fundinho dela. Você não vai ver se ela está pronta por cima. Ela é muito dourada, é mais por baixo. Porque como tem muito açúcar, ela pode dourar e ficar crua. Então eu calculo por baixo sempre, olhando, virando ela. Se soltou, já está dourado.
E aí eu vou regulando o forno, mais baixo, mais alto. Mas então você olha cada uma, é, quer dizer, pelo menos 20 minutos. 20 minutos, mais ou menos. E aí você começa a olhar, ver como que ela tá. Cada um com o forno e... Eu costumo usar meu nariz para essas coisas, né? É, o bolo eu acho interessante, assim, eu acho, eu não sei se realmente é, eu nunca li nada, que o bolo, as coisas, ela quando para de assar, quando para de cheirar, assim, bolo assando, tá pronto. Ele, quando ele tá crescendo, fermentando, assando, ele tem um cheiro bem de bolo. Aí quando... fica mais suave o cheiro dele assar, já tá pronto, entendeu? Põe na lua de dentro, por favor. Aí eu vou pôr. Depois você vai botar aqui, né? É. Mas ela vai ser com folha também? Com folha. Com folha. Tá. Porque essa daqui. Eu quero ver com folha mesmo. E assim, a broa de fubá com no pau a pique, que chama em algumas regiões, geralmente pode ser uma massa mais mole, então cada um faz de um jeito. Essa eu vou utilizar essa massa mesmo, fica bacana. Mas tem quem faça com uma massa mais líquida. Mais líquida. Mas aí no caso, praticidade, quem nunca fez, tem é mais muita fácil gente, trabalhar assim, com ela mais consistente. Tem, né? Muita gente que fala que lembra que isso nunca fez, comeu quando era criança. Eu vou pegar um prato com óleo para não fazer muita sujeira. Na mão. Bom, vai fazer pior, né? Com óleo. Ah, agora você vai fazer com ela enrolada. Ela folha. Enrolada. Aí, passar um pouco de óleo. Aí você define um padrão, um tamanho. Vamos ver, ela senta depois. Vamos, deixa eu mostrar, que acho que não mostrou bem o tamanho. Cê de um quibe grande, uma salsicha, né? Eu acho que tem aqui uns 70 gramas, 60 de massa. Tá certo. Mas isso varia, você faz um padrão, um tamanho, faz o padrão. Pode ser um pouquinho estabelece maior, um padrão. É. Não tem problema. E aí pode colocar mais inteira, mas preencher na folha, mas eu deixo assim, que ela cresce um pouco. Tá certo. Porque assim, geralmente isso eu faço com a massa mais, mais líquida, entendeu? Ah, você tá aí aproveitando já, esse outro, tá. Aí eu já deixo ela, deixo com mais espaço na borda aqui, porque ela vai crescer. Aqui, não tem segredo, pega a quantidade de massa. É, quando ela tá líquida, então você deixa ela um pouquinho menorzinha, né, pra ela espalhar. Aqui eu pus folha demais, exagerei, podia ser um pouquinho menos. Não precisa de tanta folha, né? E por que que no caso essa é mais para dar um sabor, ela dá uma, mantém a umidade da... Ela fica diferente, ela fica mais cozida, né? É, ela fica mais pra cozida do que pra assada, assim, não chega a ser embatumado, mas... Mas é diferente da assada. É só ela. Ela tem, né, ela tá envolta, tem a umidade da folha. É. Então, não... Tem quem faz com caetê, não tem muito aqui na região, então a gente sempre usa... É, mais fácil bananeira, né? Aí eu não sei se tem lado certo pra... Isso eu não aprendi, se tem lado certo pra pôr, né? É papel alumínio, né? É, eu ia te perguntar. E aí eu já não sei muito isso não, essa não chegou a mim, assim, essa transmissão, mas... Você nunca tentou pra isso e sempre deu certo? Não, sempre deu, não influi muito. Nada, né? Não pode ser muito apertado, também muito frouxo, tem que ter um meio termo. Vamos ver, faz tempo que eu não faço essa na folha assim, já tem uns 2 anos no mínimo, eu faço mais ela enrolada, porque ali embaixo pegar a folha é complicado. Ah, tá vendo como é complicado pegar a folha? Não, mas aí é um pouco, né, com modismo, né? Ah, mas hoje em dia ninguém tem tempo sobrando pra ir atrás. É, o problema hoje é tempo. Então, em todas as folhas você passou óleo, né? Não, só na mão. Ah, é só na sua mão? Só na mão. Não foi na folha, não. E na folha, não. Só na mão mesmo. É que nem eu falei, tem gente que faz, escalda a folha pra ficar mais maleável, vai ser meu. Peguei uma folha nova. Não precisou, né? Não deu problema. Quando ela tá muito velha... Aí que talvez precise. Vamos pôr aqui, ó. O forno tá... A grade tá bem avermelhada. Vai marcar 20 minutos mais ou menos e olha. Esse aí também é 20 minutos? 20 minutos, em média. Esse já não tem muito como abrir, então você vai pelo, como você disse, pelo nariz e vê a pontinha delas. Pô, saiu pra fora. Se sair pra fora e ficar meio dourado, já tá num ponto bom. E aqui assim, ó, a vantagem disso em relação ao papel alumínio é dá sabor, ela fica um. É, o alumínio sempre é um metal em contato com a comida, né? É complicado, né? Então tem essa questão de saúde e tal.
Ela não, essa quantidade é que ela cresce um tanto bom. Ela não rende assim 50, 60 broas, mas você vai ver, ela cresce bem. Acho que dá em uma média de 30 essa quantidade. Dá umas 30 desse bastante. Tamanho, né? Já dá um café, já dá uma merenda. Nossa, já. Bastante. Isso daqui é que nem às vezes a pessoa faz pão, ela fica tentada a colocar mais farinha. Fazer a massa o mais duro possível. Uhum. E acaba sendo assim, não fica um resultado bom. Então, mesma coisa a broa. Você tá grudando um pouco na mão, resiste e não coloca farinha, senão vai ficar muito modifica, seca, né? Muito seca. É. Até a durabilidade não fica legal. Até a durabilidade? Por quê? É, porque ela vai ficar mais seca, ela não vai ficar... Mas teoricamente, umidade. Seco duraria mais, né? Não, mas assim eu digo mais gostosa, assim, pra comer. Sei. Você comer, pega e come. Durabilidade do... sei. Da textura. É, a textura, coisa. Ela vai ficar mais úmida. Por exemplo, minha avó fala que eles faziam pão antigamente uma vez na semana. Uma vez na semana, porque a farinha era cara e quando fazia 5 quilos de farinha, fazia uma quantidade grande. Então, e aí eu sempre via falar que pão quente, acabado de assar, faz mal. É. Aí um dia eu perguntei pra minha bisavó, mas por que o pão quente faz mal? Ela falou, porque é mais gostoso. Aí ia comer mais, de vez comer um só por café, ia comer 2, 3, então dava prejuízo. Então tinha que... A situação era difícil antigamente. É que nem o leite com manga, né? É, leite com manga faz mal. Não pode, porque senão acaba logo. Então, né? Essa foi a explicação que ela me deu. Então, diz que até assim, se o pão pegava, desfazia uma modelava o pão e estava chegando a hora da merenda, né? Merenda lá para eles, o lanche da tarde era meio-dia, né? Uhum. Almoço já tinha almoçado... 10 horas? 8 horas. 8 horas? 8, 9 horas. Nossa. Aí, se estava dando a hora o pão, só tinha pão novo, pão fresco, desfazia um pão, cortava em pedaço, em rodela, massa crua e fritava. Mandava bolinho frito, não, só pra não mandar pão novo. Ah, é? É. Não podia. É que fazia mal financeiramente. Tá certo. Olha, eu acho que agora, tá vendo? O cheiro já... Ah, pelo cheiro já tá parecendo que tá bom, né? Já, ó, você vê. E aqui, o açúcar mascavo, ó, aí, entendeu? Quando ele dourou embaixo... Dourou embaixo, eu já tiro nesse ponto já. Tá certo. Já e aí você espera esfriar. A gente falou, a quitanda, o pessoal antigo fazia, era pra comer a semana inteira. Eles não paravam o serviço da roça, vou fazer broa hoje. Então eles faziam uma vez na semana. É verdade. E já faziam em grande quantidade. Então, no caso, fazia broa, fazia meio balaio, vamos dizer assim. E ficava para semana, né? Eu usava bastante fubá. Por exemplo, minha bisavó não media, a mãe dela também não. Mas quem media em litro, né? Em prato. É. Então fazia quantidade grande, 5 quilos de fubá por vez e tal. Então é a segunda leva, essa. Né? Ela é grudentinha, mas você consegue tirar, mover ela um pouco. Olha, eu acho que essa primeira broa foi 25 minutos, viu? 25. Pelo meu relógio interno foi. Vem ali, ó, tá vendo? Todas assadinhas embaixo. Em cima não tá tão dourado, mas é porque tem muito açúcar. Mas, ó, vamos ver. Essa daqui já tá até passando um pouquinho. Vamos ver essa daqui já ficou uns 15 minutos. Ó, tá vendo? Ah, aí. Essa daqui, ó, tá vendo? Saiu essa aqui também. Eu apertei mais. Olha, é que você falei, não fora. Pode fazer muita pressão. Eu fiz na hora. Essa daqui eu já relaxei um pouquinho mais, não foi olha. Tão. Mas vamos deixar mais um. Então por isso que não pode apertar muito. Muito, isso. É aquele famoso, faço o que eu falo, mas não faço o que eu faço. É. Mas não tem problema, não altera, é mais por estética. O sabor claro, é claro. O mesmo, tudo. Até que ficou bonito ela saindo pra fora. Pô, ficou. Ela fica, ela sempre sai, mas não fica tão assim espatifada. Deixo assim, aí põe num pote, depois na hora que sair outra fornada, vou pôr num pote e continuo abafando ele, vou pôr mais broa quente em cima e o pano pra ir. Então você coloca ela no pote quente ainda? Quente, quente, no pote que eu amassei, por exemplo, esse daqui mesmo, qual foi uma forma, uhum. E vou cobrindo com o pano. Lá eu lembro que ela jogava água dentro, assim, se eu não me engano.
Sei. Mas aí eu já não faço isso, que eu acho que Desce demais até. Eu gosto de fazer pão. Uhum. Eu descobri que depois que eu coloco uma forma com água, uhum, durante o tempo que o pão está assando, uhum, ele assa mais devagar e fica um pouquinho melhor. Na verdade, você vai equilibrar a temperatura, vai fazer o vapor. E uma coisa que eu aprendi, isso foi em panificação, que você não deixa aquela crosta tão dura do pão. Sim. Então ele cresce até mais, não fica aquele pão muito cascudo. Então certo, ajuda até a crescer melhor. Tipo, eu acho que esse já deu também? Já tá quase. Se não deu, tá perto. Vamos desembrulhar um pra ver. Você vai ver pelo aspecto também. Olha, eu acho que sim, viu? Senão ele vai ficar muito ressecado. Tá bom, porque aqui fora já tá bem... Ele aparentemente, pra mim, que eu não entendo, parece que ele tá durinho, né, já. Então já tá, ó, bem dourado por fora, ó, e por dentro. Na verdade é assim, a folha é um isolante, mas não é um alumínio grosso, né? Não. Ela assa praticamente... Como é que tá a consistência dele? Ele tá durinho, para as pessoas saberem? Sim, sim. Tá duro? Dá uma batidinha, ó, contra o metal aí. Agora que esfriar, ela vai firmar um pouquinho mais. Ela firma mais, é. Essa já... Aí você tira da folha também ou não precisa? Não, isso daqui tira na hora de comer. Na hora de comer, até porque mantém a umidade, né? Também. Isso daqui a gente fez isso só pra ver, ó. Olha o que você vê aqui embaixo, tá? Já tá bem assadinho, tá bem dourado. Aqui já tá bom. Cara, eu costumo experimentar as coisas depois, mas vai ter tanta variedade aqui que eu não sei se vai dar, não. Ainda mais que almoçou. Pois é. Essa daqui eu acho que já dá pra... Tá bem assado, né? Eu acho que dá pra experimentar. Dá? Então vou pedir pra você segurar a câmera pra mim. Você fica aqui? Então, agora eu vou experimentar a broa de milho do Rodrigo, assada numa assadeira em cima da folha de bananeira. Cheiro maravilhoso. Textura perfeita e sabor também. Parece um pé de moleque suave. E que derrete na boca. Só uma correção, essa qualquer do Rodrigo, essa é da avó, da Visa. Mas não foi você que você não adaptou a receita? Adaptei, mas é em homenagem a elas. Eu achei importante isso, porque tem uma coisa que está perdendo. Os próprios filhos dela já não fazem mais. Então, para não perder, eu faço isso assim, em homenagem, em lembrança a elas, porque... Pessoal, é um gosto muito diferente, eu nunca comi nada parecido, porque ou a gente come broa de milho, ou a gente come paçoca. Mas misturar os dois e fazer uma broa, olha, 100%. Eu nem consigo me lembrar que tem batata doce, mas talvez ela esteja dando alguma coisa. Mas para a consistência, a umidade, a batata. A umidade, né? Não é tanto o sabor. O sabor em si é o amendoim e, no caso, o açúcar mascavo, a rapadura que a gente usa. Gente, isso é uma comida chique, viu? Vou falar para vocês. É uma comida rústica, culinária dita mais rústica, mas é chique isso. Uhum. Se você colocar num pratinho bonitinho e enfeitar... Nossa! Gostei, viu, Rodrigo? Parabéns. Tive que experimentar. Desenrola uma aí. Não, tá bom, esse aqui mesmo que já tá. Vamos ver se é diferente. A massa é a mesma, né? A massa é a mesma, mas só que em algumas regiões isso chama de pau a pique. Se você comer certo, bem, lembra o sentido da construção do... Aí. Então, é bem diferente do outro. A textura até fica um pouco mais úmida. Isso aqui parece mais cozido do que o outro. Aquele lá é assado e desmancha na boca. Esse aqui parece quase um bolo. Esse tá mais pra bolo. Agora eu vou comer esse pedacinho que ficou pro lado de fora. Que eu acho que tá mais seco. Já é mais sequinho, mais crocante. É uma terceira coisa, que não tem nem a ver com aquela nem essa. Tá muito interessante, viu? Cada um com um gostinho diferente. Valeu, Rodrigo.